fosse colorida, mas é só ilusão, só ilusão. Chegou a hora de te resgatar desse mundão, desse mundão. Acaba com seu sofrimento agora e vem pra Jesus, vem pra Jesus, vem pra Jesus, vem pra Jesus. Então vem pro FDU, vem com Jesus se encontrar. Força Team Universal vem pra te ajudar. Então vem pro FDU, vem, vem preencher esse vazio. Só Jesus pode te alegrar. Sei que vem muitas batalhas que é difícil evitar. O mal não quer te deixar a salvação encontrar. Mas com Jesus, se você se apegar, salvação ganhará. O grupo FTU, o grupo de adolescentes, nascendo da palavra, com Jesus sempre na frente. O inimigo pode até se levantar, mas através de Jesus a vitória chegará. Então vem pro FTU, vem com Jesus se encontrar. Força Team Universal vem pra te ajudar. Te deixar a salvação encontrar, mas com Jesus, se você se apegar, a salvação ganhará. Então vem pro FDU, vem com Jesus se encontrar. Força Team Universal vai arrebentar. Então vem pro FDU, vem, vem, vem preencher esse vazio. Jesus pode te alegrar. Então vem, vem pro FDU, vem, vem pro FDU. Só Jesus pode te libertar. Então vem se encontrar com Jesus, vem se encontrar com Jesus. Só Ele pode te thank you.